Feliz tarde y bienvenidos a nuestro último workshop en conexión con la celebración de aprecio en cliente. Mi nombre es Marta Cruz y mi host. Nos está contento de tiempo vos con nosotros una vez más para el workshop de AWE. El tópico está Retire and Peace, retirar con tranquilidad. Nos va a arriba por con esa que de guarda acumular y qué que turbo por espera en la hora de baja con pensión. Y para presentar el workshop de AWE, nos tiene Michelle de Groot, Manager Commercial Activities de Guardian Group. Feliz tarde y bonvenidis, Michelle. Muchas gracias, Roxan. Uh, feliz tarde y muchas gracias por invitación para nos papeo de este tópico aquí que es un tema importante. Para tirar con tranquilidad. Lo me comienza uh, para hablar un tiki over de pensión en general. Pensión por en tres pilar. El tres pilar no es que te reemplace en el salario en el momento que te baja con pensión. O uh, primeiro pilar é tá, o de AUFEI, que eh, se chama pensão de vejez, que é o que nós recebemos fora do governo. Um, e o segundo pilar é a pensão de donador de trabalho, é que é o que porta diferentes donadores de trabalho. E o último pilar é tá, a pensão privada individual, que é o que nós como pessoa por par na banda de e, pilar nan, 1 e 2. O primeiro pilar, eu também estou aqui em Macedônia, aqui em ¿Y pensión en general? digo es la pensión? es un beneficio periódico que te va en el momento que una persona te llega a la edad de pensión. Te va a para vida larga y te paga a arriba la suma de AOV AUV y porta portada hasta la Si voy arriba del slide A, ¿qué vas a ver? Vas a ver que está en la que es Há um salário de 65 anos no momento aqui e o salário aqui está subindo junto com O salário um pensión. Pensión aqui está baseado em o pensão. o pensão aqui está no momento que você chega na idade de pensão, no momento em que você está 65, você começa a receber a pensão de behes, AOV, e depois o pensão com a de educador de trabalho. Se acaso você tem uma parede que faleceu, também portar colocar a mão em A ou B. E A ou e a pensão que você vai usar para fazer de trabalho. E da comissão, elaborar um tique de pensão de bebês e A ou E para o primeiro pilar aqui, que pensão de bebês, essa aqui é uma pensão que está baseada no princípio, que chama omslachstelsel. O que eu que é que é que a população que está trabalhando agora aqui, é uma que está pagando em relógio, não é pensionado, que está cobrando AOV agora aqui. Então, você não está precisando gastar para obter uma pensão AOV para a hora que você vai o a senão a população agora aqui está pagando para esse e no momento que você vai com a pensão, a população que está trabalhando, no momento aí, não paga para a boa pensão de AOV. É, a AOV aqui está bom de pressão para vários anos e uh, mirando que tem um crescimento na Aruba. Então, a população está consistindo de cada vez mais um, pessoas que estão tá idade de, de pensão e menos pessoas de um segmento que estão, em e parte de AOV. São as é pessoas que estão tá trabalhando, que estão, em geral, pagando a AOV no momento aí. Además, um, nos população está ganhando menos yuco antes e no mesmo momento não está vivendo mais Então, essa aqui está chegando em relação a pilar que supostamente arriba mas está mais chiquito. Tiki tiki essa aqui está virando uma pirâmide amigável. Então, é muito importante que na banda de baixo bo veio bo bobou up também um outro pensão. Para ora hora idade de pensão, nós vamos com o que Um tique de mês, para quem está, para residente de Aruba, na Aruba entre a idade de 5 anos a idade de pension. De anos, uh, Para cada ano que na Aruba, para reduzir uma soma,

Desde 2005, na e é de pensão cada ano com meio ano. E agora para a outro ano, é a 65 anos. Quanto é pensão de beja está? Para um pareja casa, vivendo junto, é um máximo de 2.046 por mês. por boa que para pessoa é 1.023 cada um. Se si você está solteiro, está um máximo de 1.205 para pa a luna. Para a pessoa casada, mas não vivendo junto. Ou vivendo junto, mas não casar. Também é um cosco e uma pareja casar. Máximo 1.023 para luna. Para cada pessoa. De comida, visa máximo. Passou uma visa anteriormente para cada ano que você não vive na um Por ciento de 2.18 lo guardo quita Entonces, por ejemplo, va a ambizar, va a vivir aquí en Anfanafbo ya cinco años, va a acabar de estudiar aquí y va a estar estudiando en Holanda. Va a vivir ahí en 10 diez años, después va ba a venir y el resto de su vida va a quedar viviendo en Aruba. Tiene una edad de pensión. Si usted soltero, en el momento que usted llega a la edad de pensión, lo quita más o menos 20% de máximo. Ese lo larga en suma de 972 florín por luna en vez de máximo de 1.205. Pero si usted atende, es aquí nota suficiente. Pese a la importancia de un pension en la banda. En 2002, en enero de 2012, a introducir el ley de pensión, el LAB. El la ley de pensión aquí esta visa que compañía establecida en Aruba, regla un plan de pensión para cada empleado de su compañía arriba de 18 años y que pasa su proof date. Esto es una obligación y no es aquí por llegar a un voto de máximo 250 250.000 flores. O plano de pensão para será cerca de uma companhia de seguro que tem um vergo de central bank ou seja, para o guardo será via um pensão de stand-up. A mínima contribuição é 6%, que é a metade do é pagador de donador de trabalho. Então, 3% é donador de trabalho e 3% é empregado. O empregado tem a possibilidade de contribuir mais. un máximo de total 25%. Entonces, eh, donador de, de trabajo de una 3%. Si sí, eh, no quiere una más, ese su... Eh, ese eh, no tiene un más que 3%, pero abo por llega a nacer un 25% y vos pensiones salarios. De manera más me anteriormente, edad eh, de pensión... Desde 1 de janeiro de 2024, a 65 anos. pero por começar a cobrar a pensão uh, que bo donador de trabalho. por começar a desde 60 anos de idade, pero não mais que 70 anos de idade. Então, para mim, quando 70 anos de idade, eu vou começar a cobrar a pensão de donador de trabalho. Et in su for deilen in adeilen uh, master in pambo cum sa cobre sa qui imaginavo bo, bo ta decidi di bai cu frucht pensioon et un temporada cu bo nota be sig op mas i e plus eta un temporada mas largo cu bo tinu recibi un pensioon guardor e, e suma pa luna lo baha Dus eta algo cum se pensa hopi bon si eta a uh, si bo tin un otro entrada of no Esta tá coisa não considerar a é decisão se um de pensão. Um contrato de pensão trabalho, tá será para cinco anos e cada cinco anos tem possibilidade de cambia para fazer é companhia e dois terceira parte nan, de de acordo eh, provedor novo puh, eh, companhia que El capital que acumula va edad de pensión. pa ley de pensiones, no por cobrele como un capital. El capital aquí, Mister va se pa comprar un pension. Un pension atróbeta el pago mensual que va a el tena momento que va a Es aquí to un cálculo que te sí, do proveedor de pension. basearia se o sexo da pessoa e o certo e o interesse que tine mercado naquele momento. Tem exceção para o toh capital na idade de pensão um, se você decidir emigrar para outro país depois de três anos que você escreveu o dissenso de, de Aruba Bopor hace un pedido para pasar el capital en la cuenta bancaria de el exterior. Me recuerda si como se paga impuesto riba la suma aquí que bota transfer pasó durante la fase de pensión me recuerda que está el lasting free. Votó paga impuesto riba lo que vota build durante vota año de trabajo. En caso que suma mensual va a un capital. te va a hacer una calculación de cuánto va a cobrar para la luna. Y es que va un de 50 florín para luna. Para recibir el capital de un lump sum, un solo pago. Esa es la única excepción que el ley ofrecer. Yo también que el capital va a acumular, libre de impuesto que el interés también va a acumular la suma completa. Dus is het een die eh beneficio nang di bouw op e pensioen. Dus ku bota ehm um, e, e e suma completa ku ku ta bai den uh, bo spaarpot eigenlijk pa eh destinapa bo pensioen, ta keda akumula interes year over year. Awor e kiko lo bi sa ku eh uh, mayoria, dus eigenlijk e mercado loke e ta duna ta un 3% di interes di APR basis. É parte de boa pensão, mesmo que seja uma parte obrigatória, mas também tem a opção, a lei está dizendo que é uma parte opcional, como por segurar a pareja ou a sua unha. A definição de partner um, de acordo com a lei está em casa, ou uma pareja com a qual tem um acordo oficial de convivência, o sobrenome SAM-LIFINGS-Contract, um Sam que está na vigor para um ano, pelo menos. A pareja está registrada na emissão na prevedora de pensão como partner. Então, se você está trazendo um caminho, você pode registrar a pareja como seu partner e registra na senso da emissão de adressos co com o seu partner. Isso é, na verdade, como você pode definir seu partner para o por você segurar para uma pensão de viúva ou viúva.

A trova tá, é tá, depende do de capital que eu acumular até o momento. No momento que a um, abóbora em casa falha, tá, quanto é capital está em momento aí, e que esse aí está é em cumpri um pensão de viúva até um o falecimento de e, e pareja. Además, por segurar a IUNA, para a pensão de huérfano, E sa non lo può cobra solamente se non ha eh, 21 anni di idade, o se non sta studiando, o se depende di un'altra donna inválida, se non ha 27 anni di idade. Se non ha ni partner niuno, e faiese prometto idade di pensione, è capital che lo può accumulare in questo momento e lo può um, partire per heredare. Aqui é só que é ingles do acordo se via notários, notários também o aquele érfeo nome do caso aqui do acordo mira casa ou pareja, junta, maior não é simo da passa érfeo e capital aqui do acordo partir aqui mostra inglês um tiki do um esquema com botar acumular o pensão maneira o é mínimo é tá 6% do salário bruto, 3% do seu de trabalho, 3% ao mês. Se a companhia de, de seguro tá, tá, é a custo administrativo, também tá, é uma exoneração de prima se está é a segurar. E o que é acontece? Que, é que, é que, é que se algo passar e você não poderá mais, você vira inválido, a companhia de seguro está seguido eh, paga éngelak a prima mensual para sina do pensiun seguido cresce claro é saqueita baseariva último salário cubo ta tina em momento cubo no cuba stop de traha éngelak anto pero taq elo seguido baú up a a prima pagadora de companhia de seguro e o interesse. Nós botá éngelak segura para saqueita também. Opcional tá mete é pensiun de viudo, viuda.

el interés es bueno, el mercado, la e economía es bueno. En el final de año, la e compañía de seguros lo va a ver y lo participa aquí también el participante de este plan de pensión. En el, de, de el momento que llega a la edad de pensión, el capital, el cual va a cumplir life rent de pensión, el pago mensual. En el momento aquí, si ne si no se asegure su casa para la pensión de, de viudo of viuda o viuda, se hacen oportunidad para tomar el dinero, claro, una parte del eh, capital que se ha para ese. Entonces, se paga el mensual de la antigua y más aún. Pero si algo pasó, la pareja lo sigue cobrando, 70% de lo que se ha cobrado es turno. Entonces, aquí no se hacen la opción de. Segurar bo pareja un viaja más. En este caso, hopi persona lo tiene un pensionado, um, tiene diferentes razones para estar aquí, porque bo a estudiar un poco más largo, va a empezar a trabajar más largo. La Ley de pension Award introdució que la compañía no estaba a hacer un pension plan de pensión, pero no obligatorio. Então, é para chegar a um, um pensão para várias pessoas. Aqui, por exemplo, assim, está possível passar na banda de pensão de um donador de trabalho e de alvo, se você tiver uma pensão aqui. Está aqui por uma maneira diferente, pode ser um SPAR-FOR-SEQUERING. Está aqui para ser uma companhia de seguro. Esto es una inversión en capital de una edad. Entonces, al final, lo que hice 65, me quiso ir uh, a Izaqui con Frey, voy a poner una suma mensual, y Izaqui también me dio 3%, entonces, es una buena inversión. Plus, un momento, lo que es la pensión de aseguración, es que, en realidad, trae un costo, bu ta pone un suma mensual ina edat di penshun eta konfrei esa aki si etin un penshun clausula um kuta hasi ku bo lo kobre mensualmente bo nota ha e kapital esa aki nanta aftrakbaar pa belast dus eta antrakelik te ku 10000 florin bo por trek af esa aki dus etin su beneficio adicional si um e mester keda si benen e um pensão bo no por baixo de por cento do salário, mas é infeliz, parei por baixo mais que isso. Também tem outra opção, não é que não tenha a minha área de expertise, mas invertido em in real estate, invertido in, uh, em ações, obrigações e claro um time deposite na banco. Também tem ta maneiras de cubo por spar na banda de eh, outro elementos do pensão. Algum punto importante che mi ha menzionato è che la pensione è parte di beni, di assets. E se pensate che in osa, ku, caso di un divorzio, anche io uh, penserei di fare parte di pensione. Se non hai mai messo un covenant di è covenant io posso partire 50-50 per la 50 -50 temporada che ho portato a casa con la casa, ex-caissa, momento. Quindi è buono pensare alle cose nel momento ku di divorzio o della pensione anche se si deve discutere su cosa si deve con il guidance covenant. Ora di terminare una relazione lavorativa, cosa succede con la mia pensione? La pensione è il donatore di lavoro, non la riceve prima, è quella che c'è adesso, la placetta di sparo, Ellos sigue acumulando interés, pero ellos no llegan más prima. Si usted va a otro de una compañía y nantambé, claro, tiene un pensión plan, usted por opta por pa pasar el capital A e para el proveedor de, de pensión ta, ta con la compañía nueva de la empresa. un una opción, voy da a la y sigue acumulando su interés.

Vou também pedir para transferir o pensão de Aquinana para a companhia de seguro com os off-pension fundos do exterior. Essa é também uma possibilidade, já que o capital também é o país que está vivendo e está trabalhando na esse momento. Para concluir, o que vou esperar é hora de retirar. Se eu penso que a hora de começar a cobrar o pension, um, bota vai pagar imposto, bota vai pagar income se belasting. lasting, o que passou dor, dor tem vai aqui imposto riba na momento que você vai cobrar o pensão, um, você vai começar a pagar income de riba o pensão. lo que cita a foto é prima na social, lo que está a ao ao pero é asset Um, ti un tarifa riduci per pensionato, però ti ambe lo mesteguaro cobri completamente la dor di e Anteriormente, claro, se ho donato do di lavoro, ho copri parte e ho altre parti, però nel momento che ho bai con pensionato, ho copri parte asset fee per completo. Dunque, penso che sia importante che prometto che quando arriva la pensione, la commissione plana per il retirement. Come si ha a turbo per pagare il debito, la biblioteca, il conto, qualcuno che possa essere in istanza finanziaria per poter retirarla con tranquillità. E per non preparare solamente finanziariamente, ma anche mentalmente, e parte relativa alla salute, o PN pensa solamente a eh, fare la salute, però è importante per avere un propósito. porque o bbb turdia, para botar toh bêsar é algo que o toh bá pá para tanto tempo e porque porque toh tem um propósito de vida por que da jovem, que da saudável, Então, só solamente focus riba é parte financeiro, pero tambei outra parte importante para vou retirar tranquilamente. Em en então, Mas trem pambo cum însă prepara pa bo pensiun, mas bolo por disfruta di un pension, bo meresi den de tur tranquilidad. Danki. Masha danki, Michal, bo aduna nos hope hope informasion uh, sumamente valioso a ora a vetali. A uh, nos algun pregunta pa bo. E prometo zona sin aqui. Na ki e dat Michal ta recomenda pa cum însă pensa ari pa building un pension? Ok, um, Está algo importante, que si así no voy a comenzar a trabajar, voy a comenzar a um, ir a buscar algo para pensionar. E única manera que en el momento que voy a llegar a edad de pensionar, voy a poder decir: "Ok, la um, e suma que me está bajando mensualmente, está cubriendo gastos, cobrir mi lifestyle, aunque ahora voy a llegar, como se pensa, arriba cierto ajuste en el cobro tímico bajándose arriba por lifestyle". Pero más temprano voy a comenzar mejor. Um, más tarde va a comenzar y, quizás, esta escena que está volteando a viajar ahora es persona en la que no está recibida la luna, luego no comienza a apelar. Y pensé que era bueno que hubiera introducido un ley de pensión para asegurarse de que la gente tenga algo para ahora no llegar a la edad de pensión. Pero también, a mí me parece, si puedo contribuir más, con el 3% de la banda, es también lo tengo muy bien.

Uh, salario salário não está cresce de diferente maneira o viaja se si o cambia de trabalho também tem viaja para subir mais lhe de salario um, tambe na, na, momento que vou llega a idade de pensión que vou capital no momento warro, uh, ta e tal hora que mira também que cota é interesse que o mercado tem no momento e para vou fazer a calculación de que cota é persona lo cobra tem na hora que é Talwaro mira eh, el sexo de la persona ya la mujer vive más largo. Anto talwaro mira también importa uh, eh, start de tafresi en momento E. Entonces hay varios elementos que talwaro toma en el cálculo. No es un tiki difícil para viso que esa es ideal para bo, para para el par para para luna en el look, para bo confortablemente. Um, me puedo viso ya. Yeah, Um draw um forward agora que tu falas de um, um pension statement como há pouco tempo e está com 300 mil opgebautos, está com 1.500 para a Luna. Então, eu te dou uma bon ideia que eu tenho algo para me arruinar para poder retirar confortávelmente. Uh, Michelle, o que acontece em caso de falhacimento, prometo que chega à idade de pensão? Um,

Si acaso bota soltero, bu bo notatin casa of bueno a <coughs> Atrobe capital e Cuba como Tena en momento e nos lo bywak. Pi notares kenta e erfgenaame e heredero nang eigenlijk, eigenlijk de mira e, e family tree de stabay pa pa casa yunang sinotiense nang tabay pa mayor nang roman nang antu Pasa el Family Trip a la quinta y e es eso más cerca y el Capital 8 de guardo en la que partí entrenando. Michelle, promete que nos clausuramos. Michelle, le quiero dar a nuestros participantes un consejo para que puedan retirar con tranquilidad. Sí, me varios días me durante la presentación, más trempando con mis amigos y... E...

Uh, eu que tenho outras prioridades, mas nesse é casa, forma uma família, mas se eu for um pouco mais, tem o que está a pensão. Uh, também tem a possibilidade, claro, sem que não é para o, o budget, mas um, a parte de porcentagem, se eu um bônus uh, de um ano, ou um valor, vou pôr uma soma extra de um pensão, e assim aí que isso cresce com o interesse. Então, cada oportunidade que eu for para mim, Acumular um pouco mais de o pension, o ajudava no momento que eu vou agir para o pension. Ok. Obrigada. Nós chegamos ao final do workshop de AVE. E com isso, nós concluímos uma série de workshops em conexão com a educação durante nos Customer Appreciation Celebration. Masha eu na a Michelle por uma tremenda apresentação. Agora nos tem um melhor conhecimento com pensão funcionar e nos porta melhor preparar para o futuro. Mas já para registrar para os workshops e educar para o meu sobre de tópico para melhorar o bem-estar financeiro. Nós estamos contentes de poder compartilhar com o tópico para o mês tópico que você escolher. Até com o próximo viagem!